Oi, tudo bem? O meu nome é Alicia e estou aqui para ajudar você a se comunicar melhor em português. Esse vídeo tem legendas em português e inglês, e esse mesmo material também está explicado em inglês, em alemão e em espanhol. Você tem toda a informação nos links do vídeo aqui abaixo e também você encontrará este material que você pode baixá-lo e assim você pode praticar tudo que você vai aprender neste vídeo. Então, é um vídeo de português para estrangeiros que queiram aprender frases úteis para viajar a lugares onde se fala o português. Eu falo o português do Brasil e é o português que eu ensino. Mas o que você aprende aqui serve para você se comunicar com pessoas em qualquer lugar do mundo onde se fale o português. O meu sotaque é o sotaque do Brasil, eu sou de São Paulo, mas isso não é um problema. Você vai poder praticar o que você aprender aqui em qualquer lugar onde as pessoas falem português. Se você quer aprender a pronúncia do português brasileiro, você tem material também aqui na descrição do vídeo para entender como são os sons do português brasileiro. Bom, visto tudo isso, saiba que para este vídeo você não precisa falar nada de português. Não precisa, porque você vai aprender realmente as questões mais básicas e em pouco tempo você verá que o que você aprende aqui serve para você já comunicar muita informação. Então vamos começar com o português mais básico. E vamos começar com os números para que você preste atenção aos sons do português. Os números 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Veja que você deve aprender os números até 10. Sim, eles são muito importantes. Alguns números serão irregulares, como 11, 12, 13, 14, 15. Mas a partir de 16, você verá que você lê os números de esquerda para direita. 16, você tem 10 e você tem 6. 17, 18, 19 e 20. Ok? A partir de 20, você terá simplesmente os números também, da esquerda para a direita. 20, 21, 30, 32, 40, 43. E assim por diante. Veja que a lógica é assim. Então, você terá 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. E esses são os números que você precisa aprender para falar o português mais básico, ok? Então, espero que você tenha gostado deste primeiro contato com o português, porque nós vamos continuar com a maneira de você cumprimentar uma pessoa em português. Você dirá: "Oi, como vai?" E a pessoa vai reagir dizendo: "Oi, bem, obrigado, obrigada, como vai?" E observe que obrigado, obrigada é uma palavra que são duas. Por quê? Porque a maneira de você agradecer em português varia. Se você é um homem, você agradece com obrigado. Mas se você é uma mulher, você agradece com obrigada. Sempre, ok? Então, esse é o segredo. Vamos repetir esta conversa. Oi, como vai? Oi, bem, obrigado, obrigada. Eu sou mulher, eu digo obrigada somente. E eu pergunto: como vai? E a pessoa responde: muito bem, obrigado, obrigada. Até logo, que é a despedida. Adeus.
E aqui você está vendo algumas fórmulas para você cumprimentar, para você se despedir e para você perguntar como vai. Se você quer aprender mais expressões para isso, você tem também na descrição do vídeo material para aprender. E vamos continuar aprendendo palavras muito importantes em português, que serão sim e não. E também por favor, que é o que você diz para pedir alguma coisa. Por favor. E também você deve aprender a palavra desculpe para pedir perdão. E a pessoa reagirá ao seu pedido de desculpas dizendo não tem problema. Também é possível você dizer obrigado, obrigada para agradecer e a reação da outra pessoa será de nada. Ok? São fórmulas muito básicas para você aprender a cortesia. Se você quer ampliar o seu vocabulário sobre a cortesia em português, também tem um vídeo sobre isso aqui embaixo na descrição. E aqui no material você encontrará atividades para praticar tudo isso que você acabou de aprender com as respostas. Então, você aprende e você pratica, porque tudo que você está aprendendo agora é útil para você se comunicar quando você estiver viajando. E agora você vai aprender a falar sobre você. Então, você aprenderá as pessoas no singular e no Brasil. Sim? Porque em Portugal é um pouquinho diferente, mas como eu ensino português brasileiro, você verá aqui. E ele é bem simples. Você verá que é muito fácil. As pessoas serão as seguintes. A primeira pessoa do singular, eu. Ok? Então, eu. E você tem a terceira pessoa do singular, que é você, que no Brasil é informal. Então, se você está falando com uma pessoa e a situação é informal, você usará você no Brasil. E, em geral, no Brasil nós somos informais. Então, é normal que você use você para falar com qualquer pessoa, praticamente no Brasil. Por isso, você, como estrangeiro, não deve se estranhar se pessoas desconhecidas se dirigem a você no Brasil usando você. Isso não significa falta de respeito. Significa que o Brasil tem essa cultura mais relaxada, mais informal. Portanto, em geral, nós usamos você no Brasil para falar com quase qualquer pessoa. Mas existem outras possibilidades. Você também pode usar o senhor se você está falando com um homem e a senhora se você está falando com uma mulher em uma situação formal. E é o que nós usamos para falar com uma pessoa que é uma autoridade ou uma pessoa realmente muito idosa ou se a situação ela é formal. Então, se a situação exige maior formalidade, aí sim você usará o senhor ou a senhora. Mas, normalmente, no Brasil, o que predomina é você. E continuamos com o senhor, que pode ser abreviado e, portanto, você verá o senhor escrito dessa maneira, e a senhora, que será abreviado desta maneira aqui. E se você não sabe o que você deve usar para você se dirigir a uma pessoa desconhecida no Brasil, você faça essa perguntinha: você ou o senhor, a senhora? E usando essa perguntinha, você está mostrando que você é uma pessoa muito educada e você quer que a pessoa diga o que ela prefere. Então, se você está falando com um homem, você pergunta: você ou o senhor? Se você estiver falando com uma mulher, você dirá você ou a senhora? E a pessoa responderá normalmente você, ok? Mas se você se sente desconfortável usando você com pessoas que você não conhece, você pode fazer essa pergunta, porque ela é muito, muito gentil, ok? Bom, continuamos com o primeiro verbo que você vai aprender aqui
neste guia de viagens para você falar português no Brasil, em Portugal ou onde você for. Nós vamos ter o verbo ser e nós somente vamos aprender o singular. Você terá eu, que é a primeira pessoa, e o verbo ser, que é o verbo que se usa para definir, ou seja, é o verbo mais básico que nós temos em português. O verbo ser será conjugado sou. Ou seja, para a pessoa eu, o verbo sempre será sou. Ok? Então, nós veremos isso com exemplos, mas realmente aprenda essas palavrinhas. Eu sou. E se você quiser negar, então você vai negar dizendo não. E esse não deve ser dito diante desse verbo aqui, sou. Portanto, sou é a afirmação, não sou é a negação. Ok? E para a terceira pessoa, você terá a forma verbal é. Você é, você não é. Ok? E o senhor, a senhora, também é terceira pessoa. Portanto, a forma verbal será também é. O senhor é, a senhora é. E para a negação, você colocará não diante aqui do verbo conjugado é. Ok? Veja a simplicidade. Isso você precisa aprender. É muito básico. E observe que nós podemos dizer eu sou, é correto, mas não é muito habitual. Por quê? Porque o pronome eu, ele pode ser ignorado. Os nativos fazem isso sem problema nenhum. Eles ignoram este pronome eu. Portanto, eles dizem simplesmente sou. Então, sou. E pronto, acabou. Ok? É o que os nativos, eles, nós fazemos, porque eu também sou nativa. Então, é muito normal. Ok? Bom, então vamos aprender um pouco de vocabulário. E você tem esse vocabulário aqui sem tradução, porque este vídeo ele é só em português, mas nas legendas em inglês aparece a tradução para você. Então, teremos o nome, o senhor, a senhora, ser, chamar-se, muito prazer, igualmente. São palavras muito básicas e importantes. Então, você terá, para você se apresentar em português, a frase eu sou. Se você é um homem, você dirá o e o seu nome. Por exemplo, se o seu nome é João, você dirá eu sou o João. Se o seu nome é Joana, você dirá eu sou a Joana. Ok? Então, em português, você deve adicionar o a. Ok? Mas, preste atenção, se você disser eu me chamo, é a mesma coisa, porque você vai dizer o seu nome aqui, mas você não dirá o a. Você dirá eu me chamo João, eu me chamo Joana. E também você pode dizer o meu nome é João, Joana. Ok? Então, essas são três formas diferentes de você se apresentar em português. Todas elas são corretas. E então, você só adiciona o seu nome. Informal, você pode simplesmente perguntar para a pessoa como você se chama para perguntar o nome da pessoa. Formal, você perguntará como o senhor se chama, como a senhora se chama. Veja que aqui vamos diferenciar o masculino e o feminino. Mas com você não há diferença. Você é masculino, é feminino, os dois. E observe também, informal, nós teremos esta conversa. Eu sou o A, o meu nome. Como você se chama? Eu me chamo e o nome da pessoa. Muito prazer. E igualmente.
Então, assim é como o João e a Joana vão se apresentar. Eu vou repetir para você. Eu sou o João. Como você se chama? Eu me chamo Joana. Muito prazer. Igualmente. Veja, os dois se apresentaram e foram muito educados. E se a situação for formal, aí vamos mudar um pouquinho. Eu sou o João da Silva. Por exemplo, nome completo: João da Silva. Como a senhora se chama? Eu me chamo Joana Pereira. Muito prazer. Igualmente. Ok? Então, a estrutura é a mesma, mas nós estamos usando o senhor, a senhora, porque a situação é formal. Ok? Bom, pratique tudo isso, porque eu sei, é muita informação, mas veja que é realmente a base do português. Sem isso, você não pode se apresentar e nós precisamos nos apresentar, certo? Então, nós vamos aprender agora os lugares, porque se você vai viajar a um lugar onde se fala português, você deve saber, bom, um pouquinho de vocabulário sobre os lugares. Então, nós teremos as seguintes palavras: de onde, a cidade, o país, morar, em, onde. Ok? Bom, então você terá o verbo ser, que é o verbo que nós já aprendemos, e o verbo ser vai ser combinado com a preposição de. E com isso, nós indicamos de onde, ou seja, a origem de uma pessoa. Ok? Então, nós teremos de uma maneira informal: eu sou de. E diremos o nome da cidade e depois o país, ok? Mas primeiro a cidade ou só a cidade, para que a gramática seja correta. E depois vamos perguntar de onde você é. Vamos colocar um exemplo. Eu sou de Brasília, que é a capital do Brasil. Então eu posso dizer: eu sou de Brasília, Brasil. Ou simplesmente Brasília. De onde você é? Eu sou de, vamos dizer, Cuiabá, Brasil. E pronto. Ok? E se a situação for formal, nós vamos dizer: eu sou de, Porto Alegre. Ok? Brasil. De onde o senhor, a senhora é? Eu sou de Belo Horizonte, Brasil. Certo? Não precisamos mais do que isso. Então, veja o exemplo. Eu sou de Salvador, Brasil. De onde você é? De onde o senhor, a senhora é? Morar é outro verbo. Morar é onde nós residimos, o lugar de residência, ok? Então, morar vai ser acompanhado da preposição em. E a pergunta será onde? Portanto, é um lugar fixo. Onde? Então, informalmente, nós diremos: eu moro em, e digo o lugar, cidade, e depois o país, ou somente a cidade. Onde você mora? Eu moro em cidade, país. E praticamente a mesma coisa se a situação for formal. Eu moro em cidade, país. Onde o senhor, a senhora mora? Eu moro em cidade, país. Vamos ver um exemplo. Eu moro em Porto Alegre, Brasil. Onde você
mora? Onde o senhor, a senhora mora? E nós temos já uma belíssima conversa feita aqui, ok? Veja, em poucos minutos você está aprendendo muito português útil para a sua viagem como estrangeiro. Você tem exercícios para praticar e vamos resolver problemas que podem surgir na comunicação. Então, vamos aprender. Não compreendo é o que você diz quando você não entende. A mesma coisa é não entendo. Não compreendo, não entendo. E você pode perguntar o que significa, ok? Então, você dirá o nome do objeto na sua língua ou em inglês e você perguntará o que significa. Por exemplo, você pode pegar o objeto e mostrar e dizer o que significa, ou você pode dizer em inglês o que significa pen e pronto. Ou também você pode pedir para a pessoa falar mais lentamente. Então você dirá mais devagar, por favor. Mais devagar, por favor. Você também pode praticar o verbo falar. O verbo falar significa isso, blá, blá, blá. Então, o verbo falar será conjugado da seguinte maneira. Eu falo e a negação será eu não falo. Ok? Então, por exemplo, eu falo português. Eu não falo chinês. E para você, o verbo será fala. A negação não fala. O senhor, a senhora fala, não fala. Ok? Vamos ver exemplos disso. Você fala alemão, você fala inglês. Então eu pergunto se a pessoa fala um idioma que eu falo, por exemplo, o alemão ou o inglês. Ok? Isso é informal porque nós temos você. E se a situação é formal, nós vamos modificar. Nós vamos dizer o senhor, a senhora fala alemão, inglês, mas veja que a estrutura é idêntica. Só modificamos você, o senhor, a senhora. E nós também podemos dizer eu não falo português. Eu não falo português. E nós podemos dizer também, eu falo um pouquinho de português. Eu falo um pouquinho de português. Não muito, um pouquinho. E você pode praticar essas frases que são muito úteis para a sua viagem. E agora sim, nós vamos aprender aquelas frases que são imprescindíveis para você viajar como estrangeiro a um país onde se fala o português. Você terá as seguintes palavras. Eu tenho, eu não tenho. Eu preciso, eu não preciso. Eu posso, eu não posso. Eu quero, eu não quero. Eu queria, eu não queria. Eu quero, eu queria são muito parecidos, mas são diferentes. Eu quero é o meu desejo. Eu quero viajar. Ok? Então é o meu desejo, a minha vontade. Eu quero viajar. E eu queria é como eu peço alguma coisa com educação. Então, eu queria um café, por favor. Então, se eu estou em um café, eu digo, eu queria um café, por favor. Se eu digo, eu quero um café, não é muito educado, mas é correto, não tem problema nenhum. Mas sempre é melhor você conhecer e usar
queria, porque é mais gentil. Bom, vamos continuar. A fome, o sono, o dinheiro, o banheiro, o médico, o hospital, a polícia, a ajuda, socorro, precisar. Eu sei, são muitas palavras, mas são palavras úteis. Então, vamos ver as frases. Eu estou com fome, ou seja, eu preciso comer. Eu estou com fome. Eu estou com sono. Eu estou com sono, eu preciso dormir. Veja que eu posso dizer eu estou, mas não é necessário. Eu posso dizer simplesmente estou. Também você pode dizer não tenho dinheiro. Não tenho dinheiro. Inclusive, onde fica o banheiro? Onde fica o banheiro? Preciso de um médico. Se eu tenho um problema de saúde, eu digo preciso de um médico. Ou, se o problema realmente é grave, preciso ir para o hospital. Preciso ir para o hospital. Preciso de ajuda, ajuda, socorro. Se eu estou em uma emergência, é o que eu digo. Preciso de ajuda, ajuda, socorro. E se eu tiver um problema porque alguém pegou o meu dinheiro, eu digo: polícia, fui roubado. Se você é um homem, você diz fui roubado. E se você é uma mulher como eu, você diz fui roubada. Ok? Então, simplesmente chame polícia. Fui roubado, fui roubada. E você tem novas palavras também muito relevantes: aceitar, trocar, pagar. O cartão de débito, o cartão de crédito, pagar em dinheiro, o caixa eletrônico, a nota fiscal. E todas essas palavras são importantes para falar do dinheiro. Então, vamos ver as frases onde você verá essas palavras. Onde posso trocar dinheiro? Trocar. Eu tenho dólares e eu quero reais. Então, eu quero trocar dinheiro. Onde posso trocar dinheiro? E eu pergunto: aceitam cartão de crédito? Aceitam cartão de crédito? E também eu posso perguntar: aceitam dólares? Aceitam dólares? Onde tem um caixa eletrônico? Onde tem um caixa eletrônico? Porque eu preciso de dinheiro, então essa máquina tem dinheiro. E eu também posso perguntar: posso pagar em dinheiro? Posso pagar com cartão? Ou seja, em dinheiro ou com o cartão. E se eu dou alguma coisa a uma pessoa, ou uma pessoa dá alguma coisa para mim, simplesmente podemos dizer: aqui está. Aqui está. Isto é tudo para finalizar uma compra. Isto é tudo. E eu posso dizer também: preciso da nota fiscal.
do ticket ou não preciso da nota fiscal. E mais vocabulário para você praticar durante as suas viagens a um lugar onde se fale o português. O hotel, a reserva, o quarto, a noite, o café da manhã, o banheiro privativo, comer, beber, tomar, a alergia, a conta. Veja que comer é uma comida e beber é uma bebida. Mas existe o verbo tomar, que significa as duas coisas, ok? Tomar, por exemplo, uma cerveja. Você pode dizer isso. Ou tomar um sorvete. Também é possível, ok? Então, tomar é um verbo um pouco genérico. E nós vamos continuar vendo as frases com tenho uma reserva ou não tenho uma reserva. No hotel, por exemplo, eu digo isso, tenho uma reserva. E no hotel, eu também digo o que eu preciso. Preciso de um quarto duplo por 3 noites. Claro, você pode variar essa frase. Preciso de um quarto individual, ou seja, para uma pessoa, por 4 noites. Você também pode dizer isso, se for o caso, ok? Mas a estrutura é essa. E você pode dizer, quero café da manhã. Ou, não quero café da manhã. O café da manhã é a primeira refeição do dia. Então, é um café com frutas, com pão, etc. E você também pode dizer, quero um banheiro privativo, não quero um banheiro privativo. Você pode dizer num restaurante, para comer, eu queria. E você veja, você pode pedir o cardápio, ou seja, o papel onde estão os pratos. E você pode pedir o cardápio e simplesmente mostrar para a pessoa no restaurante. Você diz, garçom, garçom, para comer, eu queria, e você mostra. E assim, simplesmente, você pode estar pedindo no restaurante, falando um português muito, muito básico, mas importante. E a mesma coisa para beber, eu queria, e você mostra no cardápio o que você quer beber. Ou você pode pedir para beber uma cerveja, uma caipirinha, o que você quiser. Claro, se você conhece as palavras, você pode dizê-las. E se você tiver algum problema, você diz, não posso tomar, tenho alergia a. Ok? Então, por exemplo, não posso tomar leite. Ok? E a conta, por favor. Para terminar, você pede a conta, por favor. E novas palavras para você. Ir, a passagem de ida, a passagem de ida e volta, o ônibus, o metrô, o trem, o táxi, o ponto de ônibus, a estação, o aeroporto, o centro da cidade. Então, são palavras imprescindíveis para quando você for viajar a um país onde se fala português. Então, vamos lá. Quanto custa uma passagem de ida para? Você pergunta pelo preço. Quanto custa? Quanto custa? Você pode usar para perguntar sobre o preço de qualquer coisa.
qualquer coisa. Quanto custa? E aqui no caso, você quer uma passagem de ida para o nome da cidade, ok? Ou eu queria uma passagem de ida e volta para, e você diz o nome do lugar, ok? Ou também você pergunta: onde tem um ponto de ônibus? Onde tem um ponto de ônibus? Onde fica a estação? Onde fica a estação? Pode me levar para o aeroporto? Você pede isso ao taxista. Pode me levar para o aeroporto? Como posso ir para o centro? Como posso ir para o centro? Veja que depois de para, você diz o nome do lugar. Então, pode me levar para o aeroporto? Você troca. Pode me levar para a estação, por exemplo. E funciona perfeitamente, ok? Então, veja que a língua é assim, ela é muito flexível, ok? Ou você pode perguntar: este ônibus vai para o aeroporto? Este ônibus vai para o aeroporto? Que trem vai para o centro? Que trem vai para o centro? E são frases básicas que você pode modificar em função da sua necessidade. Por exemplo, você pode dizer: que ônibus vai para a estação? A estrutura é a mesma, mas você troca as palavras. E com isso nós terminamos. Você tem aqui as atividades com todas essas novas informações que você aprendeu nestes minutos, que eu tenho certeza que foram minutos muito produtivos da sua vida, porque você aprendeu os elementos básicos para você se comunicar em uma viagem a um país onde se fala o português. Então, se você gostou desse vídeo, deixe o seu like. Se você quer aprender mais português de maneira comunicativa, você pode se inscrever no canal. Eu agradeço você ter visto esse vídeo, tenho certeza que você aprendeu muito e eu desejo para você boa viagem!